Começou como um zumbido, quase imperceptível, mas com o tempo, o som ficou mais alto, mais estranho. Moradores diziam ouvir vozes, sussurros e gritos. Alguns taparam as janelas, outros fugiram, mas os que ficaram começaram a enlouquecer. Alucinações, perda de memória, desaparecimentos. Um a um sumiram, sem deixar rastros. Equipamentos de som captaram uma frequência que ninguém conseguiu decifrar. Até hoje, ninguém sabe o que causou aquilo. Mas em algumas noites, o som ainda volta.